Oh!
Por um edito do rei Dario, fui lançado à cova dos leões. E falando, disse o rei: o teu Deus, a quem tu continuamente serves, ele te livrará. E esse Deus enviou o seu anjo à cova, e este anjo fechou a boca dos leões. Provando a idolatria dos samaritanos, digo: ouvi esta palavra. Vós, vacas de Baxã, vós que estáis no monte de Samaria, vós que oprimis os pobres, vós que quebrantai os necessitados. Para os indumeus, por afligirem os filhos de Israel. O dia do Senhor está perto sobre todas as nações. Como tu fizeste, assim se fará contigo. A tua recompensa tornará sobre a tua cabeça. E o Deus que é único, há de vir sobre a aparência e nome de homem mortal, que será seu filho. Eis que numa nuvem de fogo vi os quatro animais. Tinha uma semelhança de homem, mas cada qual com quatro rostos e quatro asas. Rosto de leão à direita, de boi à esquerda, de águia atrás e de homem à frente. E por cima das asas um firmamento com um trono em que havia um homem com um arco-íris como resplendor. Eis que me queixei de ser de lábios imundos. E um serafim veio trazendo na sua mão uma brasa viva que tomara do altar com uma tenaz, e com ela tocou nos meus lábios, que então se fizeram puros. Engolido pelo peixe no seu ventre, viajei por 3 dias e 3 noites para vir a final dar a costa, vomitado perto de Nínive. Jerusalém, se não se converter. Ai dos filhos de Judá. Malcinei a impiedade de Babilônia. Porque eis que suscita os caldeus, nação amarga e apressada que marcha sob a largura da terra para possuir moradas que não são suas. Música.
será destruída. Eis que estou contra ti, diz o Senhor dos Exércitos, e descobrirei as tuas fraldas sobre a tua face, e as nações mostrarei a tua nudez, e aos reinos a tua vergonha. Recebi do Senhor, fazendo dela minha esposa, uma mulher adúltera com a qual tive filhos, e geração mais numerosa que as areias do mar. Será devastada por quatro pragas: a lagarta, o gafanhoto, a locusta e o culgão. O que ficar da lagarta, o gafanhoto comerá. O que ficar do gafanhoto, a locusta comerá. O que ficar da locusta, o culgão comerá.